Faz aí em torno de 8 meses, né, que nós começamos o processo de migração aqui na Câmara com relação à migração das leis antigas para a lei nova de licitações. E aí avançamos bastante. Na primeira vinda que eu vim aqui, eu fiz uma capacitação para toda a equipe. Aí a gente acabou fazendo algumas normatizações, as normatizações básicas que envolviam agente de contratação, pregoeiro, critério de bens de luxo, pesquisa de preços. E aí passou esses 8 meses. Então, até essa semana a gente estava avaliando como eram os processos lá no início do ano e como estão os processos antes. Agora, a Câmara de Vereadores está de parabéns, né? Nós conseguimos vencer essa batalha. Hoje estamos fazendo todas as contratações, aquelas por dispensa, por compras diretas, né? Dispensa, inexigibilidade e processo licitatório, tudo pela nova lei de licitações. É importante a gente destacar que esta nova lei de licitações que está por todo o Brasil é algo que coloca a Câmara Municipal de Vereadores aqui no nosso município como destaque na nossa região, né, doutor? Sim, sem dúvida, né? A Câmara de Vereadores de Alto Garças está de parabéns, né? Nós temos aqui, inclusive, os servidores da administração municipal, do Poder Executivo, né, que estão participando, temos secretários municipais, temos servidores que estão envolvidos no processo de contratação, porque ficaram sabendo, né, e viram essa evolução do Poder Legislativo e eles também estão querendo entrar, né, nessa carona, né, para também fazer essa migração. A administração pública está enfrentando bastante dificuldade, sim. Nós temos, inclusive, uma publicação hoje que foi feita pelo Tribunal de Contas da União, eu vi hoje de manhã, com relação aos municípios, né, a administração estadual e federal que não está migrando para a nova lei de licitações. O TCU publicou hoje que 80% da administração pública ainda não migrou. E a Câmara de Alto Garças já está aí, né, há meia dúzia de meses fazendo tudo pela nova lei de licitações. Então, sem dúvida, né, a Câmara está sendo pioneiro e nós vencemos essa batalha. E sem contar também, né, o senhor disse aí, essa união entre Poder Executivo com Poder Legislativo, isso também é algo que destaca aqui no município de Alto Garças. Na administração pública municipal, especialmente na municipal, às vezes a gente tem uma rixa entre Poder Executivo e entre Poder Legislativo. Os sistemas, eles estão aproximados agora por causa do CIAFI, que é uma outra regra que nós temos em que a administração pública municipal ela tem que trabalhar com o mesmo sistema, mas essa integração de processo licitatório, isso é importante porque o município é Alto Garças. A gente tem uma separação de Poder Executivo e Legislativo, mas ambos estão para atender a comunidade. O nosso fim maior é atender a comunidade, é atender a população, é o município de Alto Garças. Então, se a gente pode fazer essa construção, aproveitar o investimento que é feito numa capacitação dessas, por que ficar restrito a 10, 12 pessoas da Câmara de Vereadores? Então, a presidente Delane, né, resolveu abrir essa possibilidade para o Executivo. Tivemos aí a participação de bastantes servidores do Executivo e é muito bacana porque estamos evoluindo então em conjunto. Próximo passo, eu tenho certeza que vai ser o Poder Executivo, a Prefeitura, que também vai virar essa chave para usar a nova lei de licitações.